Respondeu, pois, os judeus e disseram-lhe: Que sinal nos mostras para fazeres isto? Jesus respondeu e disse-lhes: Derribai esse templo e em 3 dias o levantarei. Foi bem cedo, certa manhã. Eles guardaram seu corpo no chão no sábado. Pois era costume eles não fazerem nada no dia de sábado. Então ele morreu na sexta-feira à tarde, às 3 horas. E ressuscitou bem cedo no domingo de manhã. Agora eu quero deixar resolvida esta questão. Enquanto vocês estão aqui esta manhã, no culto do nascer do sol, muitas pessoas dizem: Por que então ele disse que colocaria? Ele esteve na sepultura 3 dias e noites. Ele nunca disse que faria isso. Ele disse: dentro destes 3 dias eu levantarei meu corpo. Estão vendo? Agora, a razão que ele fez isso é porque Davi havia dito em um lugar na Escritura: Eu não deixarei sua alma no inferno, nem permitirei que meu santo veja corrupção. E ele sabia que corrupção começava a sedar no corpo humano após 72 horas. 3 dias e noites. E algum tempo entre aqueles 3 dias e noites, Deus iria ressuscitá-lo. Então ele morreu na sexta-feira à tarde, às 3 horas, e ressuscitou domingo de manhã, bem cedo.